Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo. E Raphaella é aniversário. Parabéns Raphaella. Feliz Aniversário Raphaella. Muitos anos de vida, Raphaella. Feliz Aniversário Raphaella. Feliz aniversario Raphaella. Espero que você comece a desfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Raphaella. We say ando feliz aniversario. Abanando o meu Raphaella. E que todos os sonhos em realidade. Breaking news. E o aniversário do Raphaella de novo. Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, amigo de Paella. Feliz aniversário, Raphaella. Feliz aniversário, Raphaella! Você pode me ajudar a fazer a festa de Raphaella? Feliz aniversário, Raphaella! Feliz aniversário, Raphaella! Ok, você pode falar? Por favor! Assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa de Raphaella. Beijos.